Se liga no recado do Último Herói da Terra, rapaziada. Para vocês que querem roupas de qualidade, regata, camiseta, calça, shorts, entrem na arme.com.br que vocês vão encontrar as melhores peças de roupas para vocês poderem treinar, seja onde for, seja na praça, na academia, na casa de vocês. Seja roupa para você poder sair e dar um rolê bem da hora, estiloso, com aquela roupa que valoriza o seu corpo, é na arme.com.br. Aqui vocês vão encontrar as roupas que vocês precisam. Utilizem o cupom SUPERXANDÃO e regacem. Olha aí, ó. O Gabriel Breyer. Gabriel Lapato. Treinando junto. Fernando Daniel Trasliano e Oirian Viajante. Não. Para, mano. Vocês vão ficar mandando essas coisas. Para. Eu vou ver só isso aqui, só. Eu não vou ver mais nada, mano. Ixi, Maria. Things you do from the way you talk. Não, e ainda vou tomar Copart ainda. Então tá bem. Eu tá bem. Olha esse filho da puta, cara. Olha. Vem pra estourar a corda. Só pra ele ficar ligeiro. Mostra coisa de homem, Xandel. Você quer ver coisa de homem mesmo? Ô, Gustavo, é isso aí mesmo? Que louco. Ave Maria. Ave Maria, que cabeça. Mano, é o homem martelo lá do... Você tá louco, cara. Como o louco, velho. Olha. Eu achei que ia aparecer um leão ali. Ó. Ó os seis indo treinar boxe, ó. Uma galera treina boxe aí, né? Olha lá. Olha isso, cara. Que? Meu Deus, velho. Burros! Nossa. Olha que arrombado, cara. Olha o vulcão entrando em erupção. Ó. Olha. Minha nossa senhora. Vai fazer merda. Ó. Puta merda, hein, minha filha. Agora olha essa carinha aí, como não aconteceu nada, né? Hello,
Velho lazarento. Cara burro do caralho. Olha, saiu que nem um Betinha pulando. Ai. Salve, Aline. Ô, louco, cara. Filha da puta, ele nem avisou também. Que menina burra. Ô, louco. Olha, vai quebrar a coluna. Ó. Olha. Vai morrer. Esse vai, vai quebrar o banco. Mad Max mandou R$5. Super reaja a esse vídeo. https://www.youtube.com/watt=v=a4djx6q. Nossa, que nojo, velho. Que nojeira tudo isso. Puta merda. Que amigão, hein? Sério mesmo isso? Vai virar tudo. What not to do? Ai, meu Deus, cara. Oh, poor Daryl. Muito burro, irmão. Muito burro, cara. Nossa. Porra, essa? Ei, carai, como tem gente doente. Olha isso, mano. Aí, ó. Babaca. Otário. Dumbass. You're a dumbass.
hear the music. A dumbass. You're a dumbass. I breathe you in. Hear the music. A dumbass. You're a dumbass. Só gente lixa, hein? Puta que pariu, mano. Só os cabaços. Salve, galera! Passando pra falar pra vocês se inscreverem no nosso canal Casal de Verdade, que é o nosso canal de vlogs, viagens, receitas muito da hora. O link tá aqui na descrição, galera. Entrem lá, já tem vários vídeos. Tenho certeza que vocês vão gostar. Tamo junto.